pessoal, esse é o resultado do nosso queratão banho de brilho Marsala Diva. E o mais legal desse produto é que você tanto pode utilizar em cabelos com mechas ou em cabelos coloridos. Meu nome é Camila, eu sou maquiadora e blogueira. Se você também tem vontade de fazer uma super transformação no cabelo, a infinidade de cores é imensa. Vem aqui pra Cat, combina com ele, chama o pessoal nas redes sociais.